Tudo na paz, professor Neto aqui de novo no nosso curso de violão e guitarra fácil, nosso curso online. Se você já é aluno, hoje é aula número 5, pegue sua apostila, você vai tocar a sequência de 4 acordes, Sol maior, Mi menor, Dó maior e Ré maior. Se você não é aluno e está chegando agora e também quer estudar conosco, é só entrar em contato, nós enviaremos o material para você estudar aí, beleza? Bom, para tocar essa música, é a música do Pearl Jam, a música Last Kiss, você vai precisar de 4 acordes, são eles: Sol maior, segundo acorde, Mi menor, terceiro acorde, Dó maior e quarto acorde, Ré maior. Para tocar essa música, além dos acordes, precisa da batida, é a batida de pop rock, a primeira batida que nós ensinamos lá na aula 1 do nosso curso. Beleza? Fique atento nas paradas. Essa música é tocada a sequência da seguinte maneira: Sol maior faz o ritmo, Mi menor faz o ritmo, Dó maior faz o ritmo, Ré maior. Repete a sequência novamente. Essa sequência ela vai ser tocada duas vezes. E depois você vai parar no Sol maior. Repete a sequência de novo, só que agora a sequência vai ser repetida 4 vezes. Beleza? Deu para entender? Então vamos lá. Para tocar junto com a música, é necessário que você saiba a entrada da bateria. A bateria ela faz um som que é tum, tum, tum. Nesse último toque da bateria é onde você vai entrar, como se fosse uma espécie de contagem de tempo para a gente tocar junto. Então vamos colocar aqui no início da música. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like. Nós agradecemos aí. Se você não é aluno e quer ser aluno, entre em contato conosco, que nós enviaremos todo o material necessário para você. Um abração e até a próxima aula.